preparado, viado. Aqui nós é preparado. Nossa, olha meu fuzil. Olha meu fuzil. Meu Deus do céu, pô, para com isso. Parece que vambora! Vambora, viado, vambora! Como modelo! Tchau, moreca! Tchau, moreca! Tchau! Tchau! Tchau, tchau, tchau! O posso ter já me matou, mano! Toma! Ai, mano, eu não matei ninguém, velho. Tudo roubaram minha kill. Bagulho agora vai ser. Ai, moreca, lixo! Tá de controle, velho! Ah, no mouse é muito chato, velho. Ai, caramba, TJ! Já era! Nossa, já era, já era, TJ já foi embora! Vai! Toma! Só a chapelosa, só a chapelosa! Ai, caramba, que nossa senhora, eu levei dois ali, viado! Toma! Mano, será que a primeira pessoa é mais fácil? Toma! Não dá pra colocar aqui pra você! Cara ali pra você ver, não dá pra ver a primeira pessoa! Não, deixa de vir! Bota o cara ali pra você ver como é que tá o negócio, mano! O negócio tá bonito, toma! Toma! Nossa, Marla, TJ. O RD tá só a gotinha, viado, isso aí. Lucão! Ah, Lucão! Lucão! Eita porra, o TJ me matou, trapaceiro. Trajezinho mod, tá ligado? Ah, chora, chora mais. Que isso, velho, vim aqui só na suruba dos caras aqui, mano. Chora. Perdeu meu, meu. Nossa. Toma! Ui! Bem, os caras tão fazendo croca, mano. Cada um dando fã de risco, galera, a gente chegar. Eu sou os Havaianos, não sei croque não, então. Os caras sempre tem uma desculpa, né, mano? Os caras sempre... Eu uso TJ, para, não, para. Eles não gostam de morrer. Para, TJ, para. Ó, oh, tem gente na minha costa. Olha quatro na minha costa, mano. Eu uso Havaiana, só não é croque não, doidão. É, pô, croque não existe. Ah, mesmo. Mano. Eu vou me juntar com o time. Não bota a cara não, Lucão. Coloca a primeira pessoa, galera. Não dá. Calma aí. Não dá pra colocar a primeira pessoa? Não dá. Não, nem mexi nisso aí, não. Mexeu sim. Você deixou restringido, Maurek. Você deixou restringido. Nossa, mano. Vai dormir, Lucão? Toma. Gato pra caramba. Nossa senhora, velho. Só me pega quando eu tô atirando em outro. Trapaceiro. Ó, oh, eu tenho culpa, Dante. Se mirou em ti. Nossa, mano, não matei ninguém ali. Só dei assistência, ó. Ah, eu quero é novidade. Mod Alexandre. Toma. Só, mano, novidade é que eu não tô de traje mod. Ah, moreca, lixo. Não, vou te bater. Não, sim, cara, novidade é essa, novidade. Sempre tem o mesmo choro, né, mano? Ué, você chorou porque você morreu. Ó, Marek, sabe o coverzinho ali, ó? Ó, Marek, não. Sabe o coverzinho? O cara tá fazendo croca. Eu não choro porque morre. Posso não chorar? Bota a cara, mano. Bota a cara. Chora mesmo. Ele tá fazendo croca? Tchau, bota. Moreca! Lucão! Acabou minha munição, base, galera! Me ajuda, a gente acabou minha munição! Mano, o Lucão tá de controle! Tem jogo aqui, galera! Caraca, eu mais morri na caminhada, velho! Pra caralho! Hã? Nossa, mano, que mitada, velho! Não vejo a hora de pegar um... Não vejo a hora de pegar um... Ai, não, Alisson, não! Nossa senhora! Vamos, rapaziada, vamos, rapaziada! Ah, para! Estou invadindo, galera, estou invadindo, galera! Calma, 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 mantém! Estão invadindo? Estão invadindo aqui? Ó o Zeca ali, o Zeca ladrão! Ai, moreca, lixo! Moreca, lixo! Nossa, velho! Zeca, Zeca, atrás! Ai, meu Deus! Ai, eu levei o TJ e o moreca, hein? O RD brotou igual um surucuri do mato, doido. Caralho, indo, pô! Como é que eu morri aqui, mano? Será que eu contei e morri? Ah, não, Zeca! Filha da mãe! Ai, Lucão, lixo! Ai, Lucão, lixo! Eu tô com mano, o Lucão matou Zeca. Três caras ao mesmo tempo. Eu tô com tanta raiva do Zeca. O Lucão matou, ele já matou. Eu vou dar um soco dentro da boca dele pra ele engolir, velho. Só que... Eu acho... Ah, caraca, mano. Tinha feito uma limpa ali, velho. O RD tá só a gotinha de vida, eu atirei nele. Ixi, TJ! Galera, o TJ chora muito, mano. Pera, Zeca, pera, Zeca. Só a gotinha da goteira, mano. E o cara não morre. Olha o de kill. Ai, Alisson! Puxa! Os caras estão aqui! Caraca, mano! Sai da frente, capiroto! Ah, desgramado esse Alexandre miserável. Bota a cara, bota a cara. Nossa, cara, mano, ele... O Moreca... Isso, dá a volta no Moreca! Dá a volta no Moreca! Toma! Fica aí no cover, mano, desgraçado! Mano, muito camperzinho, lixo, velho! A gente se matou. Ai, uma hora os caras estão tudo pegando Covid. Eu já tava sem vida, ô doido. Eita porra. Ó, toma. Eita porra, de onde me mataram, velho? Ah, o Lucão nasceu atrás de mim, mano. Toma. Mano, não mano, matei. Mano.
Que? Vai chorar agora também? Não, é que eu queria pegar uma orelha e você me matou. Ele falou também porque ele chora também. O tempo tá perdendo de 8x1 e tá achando que eu vou chorar, mano. 8x1? 8x1 nada. Vem aqui pra você ver. Vamos parar de ficar escondido aí, por favor, Maurício. Parou. Eu vou encerrar com essa palhaçada, mano, aqui. Cadê mais? Vem mais. Lucão, parou, Lucão. Chega de palhaçada. Ah, TJ. O TJ tava piscando ainda, galera. Então, não, eu vi. Tá vendo? Depois não, você não tomava tiro sem maldade. Ah, droga, Alexandre morre. Ah, velho. Que isso? Aí o Alex escondido aí também. Ah, meu Deus do céu. Que passei pimenta no rabo dos outros, é refresco, né, doidão? Ah, errei três caras aí, Alex. Três caras. Olha aqui. Pimenta nos olhos dos outros, é refresco, doido. Nossa, velho. O Lucão, a bala ficou seguindo ele, mano, e não ia, viado. Nossa, mano. Olha, o TJ me matou de novo, velho. TJ tá de hack, galera. Tá de rask? Rask? Aqui, tem um caralho. Olha a vida do crime. Conflito no bonde, vida do crime? Vida do crime. Na cabeça? Ah, o meu ficou tela preta aqui, velho. Nossa! Bora! O cara não morre, vai, miséria. Olha lá, deu assistência ainda, velho. Não morre do cara, essa miséria. Poxa, todo mundo, eu caí. Tchau, Mareca! Ai! Ah, não! Ah, eu caí, velho. Vai tomar no cu, mano. Tu caiu? Caí, velho. Nossa, Nossa, mano. Caraca, desgrama, galera. Desgrama, desgrameira, velho. Os caras estão vindo por aqui por trás. Moreca, a gente vai dar onde você quiser, mano. Eita, velho. Na hora que eu apertei, não foi, mano. Nossa senhora. Vamos pra cima, vamos pra cima. Vamos pra cima, Tilly. Nossa, Moreca. Vamos, meu time, vamos, meu time. Grito de guerra, Alex. Grito de guerra. Pela RD não, né? Tá todo mundo de preto que eu não consigo. Droga. Tomou um coronhado ali o. Nossa, mano. O Moreca morreu, velho. Eu vou com a Tati, que o Moreca vai lá e morre. Nossa, velho. Quem é a Tati? Se divida, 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 divida. Do crime? Pô, é configuração aí, os caras e tu te colher. Ah, chora mais, Lucão. Chora mais. Meu controle desconectou. De todo aqui que eu tava preocupado, você é o que eu mesmo tava preocupado, mano. Chora mais. Cara, meu controle deu um bug aqui, velho. Ah, não consigo entrar na sessão de vocês. Ai, meu Deus do céu. É matemático. Sim, então. Consigo dar join. Uma hora que deve ter colocado triplado. Invade, meu time. Invade, meu time. Tem um aqui, ó. Eita! Tem um aqui. Tá porra, mano. Meu amigo, eu só coloquei o corpo. Invade, meu time. Nossa, velho. Ô, meu time. Eita, porra, o Lucão me pegou. Vamos, rapaziada. Vamos, rapaziada. Vamos pra cima. Fui burro demais. Eita, tô com Ah, TJ. Na moral, TJ tá de hack, galera. TJ tá com mais de hack. Ah, velho. Invadir a base dele sozinho, mano. Eita, porra, o Maurex escondidinho, velho. Nossa, velho, batei o outro do outro. Escondidinho, mano, e não tá mostrando no mapa. Que tranqueira. Ei, Maureca. Ei, Maureca. Ah, velho, não recarrega não, miserável. Galera, muda a tática, meu time. Conceito de estratégia. É estratégia. Muda a tática, meu time. Ah, não, faltava só um pra matar uns quatro seguidos, doido. Bora, vambora, time, bora, time! Tô até pegando dinheiro aqui, mano. Eu também. Nossa, o Ted tava de olho, mano. TJ tá chorando usando hack, Luca? Usando hack, mano? Ah, não, caraca, Moreca, você comeu a bala, mano? Nossa, mano, eu tava dentro da base dos caras, velho. O cara comeu a bala. Por aqui, por trás. Vamos, rapaziada, um minutinho. Tchau, Moreca! Tchau, Lucão! Tchau, Y! Ai, recarrega, boa, me salvar aqui. Tô invadindo a base? Invadindo. Ó, o falso TJ me matou ali, ó. O falso TJ. Pega esse Lucão. Olha o TJ aqui. Bora, rapaziada. Deu um rally play ali, mano. Na minha frente. Que isso, velho? O RD é muito rápido, doido. Caraca, bicho. Ah, miséria, mano. Tem nossa senhora. Ah, me pegou lá de trás, lá. Achei que era esse daqui. Terceira guerra mundial, nossa, galera. Não acertou, mano. Nossa, tô vindo aqui, mano. Vai, rapaziada. Ih, tem um na minha frente aqui. E é o Maureca. Ah.
Moreca. Nossa, o Moreca nem tava atirando em mim, velho. Olha, olha essa vitória. Olha essa vitória. Tchau, tchau, tchau. Chora. Chora. O Lucão é mais chorão ainda. Cadê o que? Você já falou que ia vir no PC e ia chegar a regação. É. O raiva dele dele chama habilidade. Olha ali o primeiro lugar, ó. Convidei o E, convidei o E. Alguém foi pro PC. Tava no meu time. Isso aí! Convidei o E. 43 kills, mano. Mano, olha o que ficou em segundo. Esse aí é bom demais.